8. Do processo de seleção. Neste processo seletivo, 100% das vagas para ingresso nos cursos de ensino superior dos campos do IFE de Baque São Francisco e Montanha serão ofertadas em fase única. A prova objetiva será realizada presencialmente no dia 10 de junho de 2018, com início às 14 horas e término às 17 horas, simultaneamente nos campos do IFE de Baque São Francisco e de Montanha, situados nos seguintes endereços.